Fala aí, galera, tranquilo? Beleza pura? Bom, muito obrigado aí para todos que estão assistindo o canal de Desenho Grafite. Essa aqui é a continuação da aula anterior, obviamente. Eu estou fazendo um processo bem mais simples para a gente conseguir tentar entender como é que eu estou fazendo aquele esquema de cores, né? Com a letra colorida, envolvendo 3, 4 cores. Eu começo com o vermelho. Obviamente, na videoaula anterior a gente pegou já a parte do contorno e da inclusão da sombra. E eu estou fazendo o vermelho por camadas. Essa ideia é legal porque quando fizer na parede, isso também será utilizado da mesma forma. Qual é a diferença aí? Eu estou fazendo o vermelho em blocos, mas note que eu estou deixando um espaço branco ali. Eu não estou incluindo, não estou encostando vermelho no contorno preto. Estou deixando ali um espaço em branco. Tá vendo? Agora eu estou fazendo o mesmo que eu fiz com laranja, só que por debaixo do vermelho. Depois disso eu vou fazer o sequencial com amarelo. Obviamente por debaixo da cor laranja nesse caso. Fiz bem rápido, gente. Enfim, a gente está com uma semana apertada aí para entregar alguns trabalhos. Aí eu estou fazendo bem rapidinho mesmo. Mas a ideia é bem tranquila. Agora eu estou fazendo o amarelo por debaixo ali do laranja. E depois eu vou colocar também ainda aquele amarelo fluorescente, que é tipo um marcador de texto, por cima do amarelo, esse amarelo que eu estou passando agora. E note que eu ainda estou fazendo o esquema de não encostar no contorno preto. Passo aí um hidrocor azul na ponta ali em cima, não encosto no vermelho. Porque depois, gente, eu vou voltar nessa letra. Eu estou fazendo essa parte colorida, mas essa letra ainda vai ganhar alguns outros efeitos. A ideia é deixar essa letra bem maneira mesmo para o futuro. Entendeu? Mas aí vê que o movimento, enfim, a letra é bem tranquila, é bem fácil de ser feita. Eu faço essa etapa toda com azul, agora eu vou voltar com o lápis amarelo aí, que é o marcador de texto. Olha só. Faz simples o processo, eu vou pegando partes e vou fazendo. E agora eu vou voltar, vou pegar o quê? Vou pegar um lápis de cor, um lápis azul claro. Começa a ilustrar. Que esse lápis, a ideia do lápis é fazer o degradê ali, é clarear o hidrocor azul, porque o hidrocor não ia chegar nesse tom. Só ia conseguir chegar com o lápis, aí por isso eu utilizei o lápis para fazer esse clareamento, nessa passagem de tom para um tom mais claro, que a gente acaba chamando o quê? De degradê. Degradê justamente essa difusão dos tons, né? Se a gente faz a passagem de um tom para o outro de maneira imperceptível, né? De maneira bem suave, isso acaba se tornando, a gente acaba chamando isso aí de degradê. Se você estiver fazendo aí, agora vou mudar de assunto, falar rapidinho aí. Se você estiver fazendo seus desenhos e quiser mandar para nós, para a página aqui, a gente coloca aqui no finalzinho, na parte de arte dos fãs. Tá bem bacana aí, tem muita gente mandando desenho, tá super da hora. Aí não deixa de mandar o seu desenho não. Hoje eu tô um pouco rouco, a voz tá um pouco grossa, né? Tô com voz de Cid Moreira, quem dera, hein? Vamos voltar pro desenho aí. Eu tô fazendo outline, peguei um verde aí, que é o verde que ainda tinha uma carga boa de tinta, porque as tintas já estão acabando. E tô fazendo aí o contorno da linha externa. Depois disso acho que acaba, né? Mas enfim, aquilo que eu falei, né? Eu vou voltar nessa letra. Essa letra não acabou, não. Ou então eu vou fazer uma letra nesse estilo novamente para explicar como é que foi o passo a passo e fazer outros efeitos. Resumidamente é isso. Eu acho que não tem mais o que falar. Não deixem de treinar.
Treinar é fundamental, né? Mais do que ficar assistindo vídeo, treinar é fundamental. Deixa eu pensar outra coisa aqui. Bom, acho que acredito que é só isso. Se puder, se inscrever no nosso canal, ajudar a compartilhar o conteúdo, ou então até mesmo acompanhar lá a página do Facebook, pô, vou ser extremamente grato a vocês. Isso aqui é um canal voluntário, né? E a gente está fazendo aí o que pode pra, enfim. A gente tá fazendo o que pode. Esse é o desenho do Ryu, já na parte de arte dos fãs. Esse desenho do Cassiano Messias aí, que mandou super bem. Mandou já na parede. Já tá até ganhando até dinheiro com grafite. O Droid, João Francisco aí, de Tatuí. Mais uma vez, João Francisco Droid. Escreveu Style, ficou super da hora. Vinícius Schalke aí, de Itaboraí, Rio de Janeiro. Mandou mais um Persona. Esse aí é o Pedro Lima, que mandou super bem na letra. Richardson Ribeiro fez personagem aí na chupetinha. Bruna Taqueda fez um desenho pro seu amigo Biel. Amigo Biel. Alan Silva, o Lan, fez um bomber aí, amarelo e preto, clássico. Lucas mandou um desenho com personagem aí no estilo. O Murilo Gabriel Vieira Santos também fez um personagem super da hora. E mais uma vez aí, o Murilo Gabriel também fez um personagem aí sorrindo. E aí, gostou do vídeo? Tem certeza? Não gostou nem um pouco do vídeo? É isso então, galera. Se ela não gostou, espero que você tenha gostado. Vamos que vamos, porque o jogo é de campeonato e o tempo não pode parar. Abraço para todos aí. Acesse o nosso blog, acesse a página do Facebook. Obrigado, galera. Vamos que vamos.